Namastê Ayur Experience. Vivências em bem-estar. Faz uma inspiração profunda. Respira. Suavemente. Toma consciência do ar entrando e saindo de você. Inspira, expira, toma um pouco mais de consciência do ar entrando e saindo pelo seu nariz. Inspira, expira, cada vez mais. Consciência. Tome consciência do ar bem próximo à base do seu nariz. A borda externa. Próximo ao seu rosto. Na parte externa do nariz. Inspira. Expira. Ao expirar, deixe que na sua mente esteja o som lam. Inspira. Respira. Observe o ar entrando e saindo, próximo à sua face, parte externa do nariz. Inspira. Respira. Observe como você se sente. Observe se você se sente mais ou menos centrado, mais ou menos agitado. Inspira, expira, relaxe, deixe sua consciência relaxada neste momento. Agora dirija sua consciência para perto do septo nasal, aquela região que divide uma narina da outra, bem próximo à narina, bem próximo à face, à base do nariz. Ali no meio, na região do meio do nariz, bem próximo à base. Inspira, expira, mantenha o seu foco nessa região e ao expirar, deixe que saia o som VAM na sua mente, VAM. Sua consciência nessa região, deixando que o Bija Mantra VAM atue a cada expiração. Inspira, expira. Observe como você se sente nesse momento. Veja como estão suas emoções. Veja se você se sente seco ou cheio de emoções. Inspira. Expira.
Mais uma vez, deixe sua mente relaxada e livre. Inspira. Expira. Dirige sua consciência à ponta das narinas. Região na ponta do nariz. Bem na ponta do nariz. Consciência na ponta do nariz. Ao expirar, deixe que na sua mente exista o Bija Mantra Ram. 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 Observe com suavidade a ponta do nariz. Enquanto expira com Ram. Veja como você sente seu corpo. Veja se sente alguma sensação diferente. Veja se há alguma sensação térmica diferente. Inspira. Expira. Deixe que sua consciência se dirija à borda interna das narinas. Parte que separa sua narina do exterior. Inspira. Expira. E deixe sua consciência nessa parte da pele. Separa seu narinho do externo. Ao expirar, deixe que haja o Bija Mantra Yam. Yam. Inspira. Expira. Cada expiração. Yam. Observe mais e mais como você se sente. Você sente alguma sensação importante. Ao expirar, expire com Yam. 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 Com consciência da quantidade de movimento no teu sistema nesse momento. E deixa sua mente suavemente livre. Tome consciência do espaço dentro das narinas. Todo o espaço dentro das narinas. Ao expirar, deixe que haja o som. Hum. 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 Observe como está a sua mente nesse momento. Veja quais são as sensações. Inspira. Inspira. Mais uma vez, inspira. Expira. E
Shanti. Devagarzinho, deixe que seus sentidos retornem à superfície. E quando se sentir no momento, permitam que retornem para fora, os olhos se abram. Mais informações, páginas do Facebook Ayurveda Namastê.